Ótimo. Agora que nós conseguimos realizar a comunicação entre os dois Arduinos, agora nós vamos partir para a programação, tá? Então esse foi o código que funcionou, tá? Nós vamos só dar uma otimizada nele. Então o que eu vou fazer? Eu vou dar um Ctrl X aqui e vou criar uma função de rotina chamada enviar sinal Arduino. Enviar sinal servos, sinal servo Arduino 02. E dou um Ctrl V aqui, beleza? Pronto. Então toda vez que eu chamar aquela função, ela vai executar isso aqui. Agora, o que é que eu quero aqui? Eu quero delay 100 milissegundos, enviar posição 1 segundo e. Por enquanto eu vou deixar 5 segundos para teste, mas depois a gente vai refinando esse tempo, tá? Então vamos lá. Em primeiro lugar, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos fazer o teste aqui para ele aqui, ó. Vamos colocar o teste serial.println. Eu vou colocar enviar sinal para o servo 1. Enviar sinal para o servo 1, beleza? Enviar sinal para o servo 1. Vou colocar assim aqui. Enviar sinal para o servo 1, dois pontos. Aqui, vírgula. E aqui eu coloco assim, ó. Eu coloco serial.println. Aí eu coloco. Na verdade seria ponto print. Aí coloco. Eu vou pegar o Arduino e vou deixar aqui conectado só pra gente carregar e ver funcionando, tá? Nossos testes. Vamos lá. Eu assino pro Arduino, aí eu coloco assim. É servo. Acho que eu vou colocar assim. Coloco o NN aqui. Aqui eu coloco print. Aí eu coloco servo. Espaço. Dois pontos espaço. E aqui embaixo eu coloco serial.print. Print. Aí eu coloco servo. Ponto vírgula serial.print. Aí eu coloco um tracinho e aqui eu coloco a mesma coisa, sendo que eu coloco a posição. Aí eu coloco aqui a posição servo. Ainda print, é que eu coloco serial.print. Agora sim, println, eu coloco assim. Beleza? Coloco dessa forma, beleza? Pronto, aqui. Eu vou fazer um teste por 10. Eita, faltou aqui chamar a função, né? Senão não acontece nada. Vou tirar esse delay daqui. Eu vou colocar aqui. Pronto. Aí aqui eu coloco, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Na verdade, não precisa nem ter isso tudo, né? Porque é a mesma função.
fazer da seguinte forma aqui. Depois que você setar o valor, eu já chamo a função. Aí eu coloco essa aqui, ó. Beleza? Pronto. Aí isso aqui eu vou variando. Dois, três. E se brincar ainda eu posso fazer isso aqui, ó. Só para testar. Não, eu não vou fazer não. Isso aqui já testei, já tá funcionando. Vamos lá. Esse Arduino aqui, o que é que ele vai ter? Ele vai ter. Tá aqui em cima, né? A comunicação com o Raspberry Pi. Vai ter sensor ultrassônico. Vai ter o módulo de reconhecimento de voz. Vai ter o drive. Hã? Sendo que eu queria botar o infravermelho. Sendo que agora não vai dar mais. Que eu tava com o Arduino Mega, né? Tô quase colocando o Arduino Mega depois aí. Meu projeto vai ser com o Arduino Mega no final. Isso aí. Deixa eu dar uma mensagem aqui a posição do Arduino Mega atrás do robô. Acho que ficaria até melhor aqui do que essa placa de expansão. Beleza, deixa eu ir aqui. Bom, eu vou almoçar agora. Mas depois a gente vai terminar a construção desse código aqui, ó. Vamos inserir. Vamos pegar o código principal do protótipo que a gente nós já fizemos. Inserir aqui, ó, da Raspberry Pi, pinos digitais, sensores, ultrassônico, reconhecimento de voz, driver para motores. E aqui é o que nós já estamos fazendo, tá? Ou seja, nós vamos incrementar essas quatro funcionalidades aqui. Beleza? Então é isso. Daqui a pouco, em outro vídeo, eu continuo aqui na parte 2.